Carlos Alberto. Obrigado a todos vocês pela presença. A gente só precisa conhecer todos vocês. A gente não conhece. Obrigado a todos vocês. A gente só precisa conhecer. Ai, ai. Obrigado, pessoal. Tudo bem? Seu nome? Amanda. Obrigado, viu? Obrigada. Tá ruim? Tá fedido. Tá fedido. Você veio com quem mesmo, Amanda? Com o Marcelo. Cadê o Marcelo? O Marcelo que arrumou esse perfume pra mim. Pelo amor de Deus. Amanda, né? É a primeira vez no show? Primeira vez. Tá gostando? Tá legal. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? É Garnier seu cabelo? Não é não. É Garnier, vela? Não sei definir. Tá bom, obrigado, viu? Obrigado, você é bem simpática, viu? Obrigada. A gente conversa, tá? A gente conversa depois. Tô confuso. Tudo bem, seu nome? Fernanda. Você veio com quem? Com meu esposo, minha irmã e meu cunhado. Cadê? Tá lá. Bem-vinda, tá? Você já tinha vindo no show de hipnose? Não. Tá gostando? Tô. Já vou falar com você. Tudo bem? Seu nome? Igor, você veio com quem? Minha irmã, meu pai e uma amiga nossa. Cadê a irmã do Igor? Ah, lá, tá lá. Você conhece os dias da semana, Igor? Aham. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta e sábado. Segunda? Terça, quarta, quinta e sábado. São cinco? Sábado. E domingo. Ah, e domingo, são seis, né? Tá, esqueci do domingo, tá? Você tá errado, né? Sete. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. É, segunda, terça, quarta, quinta e sábado. Não. Não, é segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Não. São sete. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Depois da quinta é o quê? Sábado. Tá maluco? É, são sete, tá certo você. Que depois da quinta é o quê? Não, é sábado. Não, são sete. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Tá tudo errado. Tá errado, amor. Tá errando, né? Tá difícil, tá. Tá difícil. Vai lá, Edu. Tá difícil. É foda, né? Loucura. Tudo bem, meu amigo? Tudo. Já perguntei seu nome, mas não lembro, desculpa. É Leonardo. Leonardo, Léo. Prazer, Léo. Tá gostando do show? Sim. É bom, né? Sim. Cheiro normal? Sim. Tranquilo. Tranquilo. Então tá bom. Obrigado, viu? Valeu. Tudo bem, seu nome? Jade, tá gostando do show? Tô. Primeira vez? Primeira vez no show? Sim. Sim, veio com quem, Jade? Sim. Com a sua mãe, né? Legal. Já tinha vindo antes no show? Não. Não, né? Não. Seu nome? Já era. Tiago. Tiagão, primeira vez no show? Sim. Sim, legal, obrigado, viu? Seu nome? Capivara. Ixi, Maria. Capivara. Eu não entendi o que o pessoal tá rindo. É, não tem. É normal, é um nome normal. Tem? Normal, legal. Sobrenome? Vara. Ah, caralho. Veio com quem, Capi? Minha esposa. Cadê a esposa do Capivara? Ah, legal. Qual o nome da sua esposa?
Não, capivara é ele. Qual o nome da sua esposa? Regina. Não. Ixi, me esqueci o nome. Qual é o seu nome, moça? Ai, ferrou agora. Qual é o seu nome? Regiane, isso. É que a capivara tá confusa. É Regiane do quê? Hã? Regiane Capivara. Regiane do quê? Ela levou o sobrenome? Não, tá confuso. Não levou vara? Não. Não, não. Não, é o sobrenome, gente. Ah, é outro, né? Outro. Eu levou. Pergunta aí pro menino. Tudo bem? Qual é o seu nome? Eu acho que é Capivara. Ué? Dois. Ah, não era. Eu falei que é só difícil, em difícil, hein? Não, é que é normal. Capivara é igual João. João, ah, João. É. Capivara. Vários, é. Mas o que diferencia é o sobrenome, né? É. Qual é o seu sobrenome? Guto. Guto? É Capivara Guto. É, Capivara Guto. Vai lá, seu João. Nome, irmão? Ixi. Vixe, o quê? Não era eu que era capivara? Não sei. Não sei, é o seu, seu nome. É isso aí. É o quê? O que é? Capivara. Capivara e sobrenome? Talvez é diferente. É Vara, né? Seu sobrenome é Vara também? Você viu com quem, irmão? Ué, irmão. Você é irmão dele? Parente deles ali? Não? Não. É irmão? Não. É porque o sobrenome não é o mesmo. Qual que é o seu Vara. Sobrenome? É Vara. Vara. Ah, você veio com quem, Capivara? Eu vim com o Andro ali. Cadê? Com quem? Ah, amigo. O amigo. Quem é seu amigo? Tá. Lá na frente. Cadê o amigo? Ah, tá lá. Legal. Achei que fosse eu. Caceta. Vai lá aí. Vai lá. Tudo bem com o seu nome? Aline. Só de bate-papo aqui, né, Aline? Tudo bem? Veio com quem, Aline? Vem com a Vanessa. Ah, vocês vieram juntas. Que legal. Deve já ter trocado uma ideia aqui. Quantos dedos você tem em cada mão, Aline? 10. Então é 20, você tem, né? Porra, Aline, você é de São Bernardo? Sim. Ah, então tá explicado. Levanta as mãos assim, Aline. Assim. Eu vou passar aqui, você conta bem devagarzinho, em voz alta, para a gente entender que são 5 em cada mão, não é 20. Mas vamos lá, vai, para mim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai, Aline, continua na parada, vamos lá, vai, começa aqui de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Puta que pariu, não, Aline, tem um próximo, não tá errado, né? Faltou o quê? Beth. Sabendo, Aline, sua amiga sabe, você não sabe. É, que foi? Você é de São Bernardo? Qual que é o bairro? Qual que é o bairro? Que Beth? Ela cortou? Qual que é o bairro? O Tinga. O Tinga, né? Santo André. Você já enganou a gente. O Tinga é Santo André. O pessoal de Tinga não sei, de São Bernardo. São Bernardo. Qual que é o bairro? Alves Dias. Hã? Alves Dias. Esse eu não conhecia, não, moça. É bom esse bairro aí? É. Perdão. Assunção. Assunção, aí já tô ligado que é um negócio, né? Mas do ladinho ali, é. Mas contou errado, amiga, não... Errado. Faltou o? Beth. Beth, amiga. Conta você pra... Vai lá. Qual que é o seu nome? Vanessa. Vai lá, Van. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bete, 8, 9, 10. Poxa! Vocês de Utinga não sabem. Por exemplo, sabe a Branca de Neve? A Branca de Neve você conhece, não conhece? É o jogo, amiga. Bete é o jogo! Bete da sorte, agora os caras estão pegando esse negócio da Bete aí. Tá dando cadeia, ela falou. Gustavo Lima, eu ia assistir o show do Gustavo Lima, eu tô preocupado, acho que eu nem vou conseguir. Deixa eu te perguntar, a Branca de Neve, era Branca de Neve quantos anões? Bete. Hã? Por que não tá saindo outro? Não, não tá saindo, é você. Que nem você conhece o James Bond? Claro que conhece, que, né? É o 00. Bete. Ensina pra sua amiga que te tinga. Tem que ensinar. Lá, que tá difícil. Vai, bora, lá, Vini. Vai.
3, 2, 1, olhos abertos. Legião Urbana. Segura ele aí. Ô André. Segura ele aí, segura aí. O pessoal vai entender. Ô, irmão. Calma. Careca seu nome, seu nome? Marcelo. Você veio com quem, Marcelo? Oi? Você veio com quem? Com minha namorada, meu sobrinho, namorado. Mano, você atrapalhou muito o show. Muito. Tocou a música. Carecas do ABC, você tá ligado? Não, não, mas tocou a música, mas atrapalha o show, cara. Ah, mas... Não, não, não. O show é de hipnose, não é de dança, irmão. Faz parte do meu show. Não, faz parte de nada. Velho. Atrapalhou. Não é Cazuza, não, velho. Faz parte do meu show. O show é de hipnose, só que atrapalha. Não pode dançar. Não pode. Não, porque é normal, tá, pessoal? A gente solta a música para vocês se divertirem. Só que às vezes a pessoa quer dançar, só que atrapalha muito o show. O show é de hipnose, não é de dança. As pessoas às vezes querem dançar, só que atrapalha demais o show. O show, a gente toca a música para vocês, não é pra gente aqui. Olhos abertos? Cansa? Não, falaram que, falaram que o show de hipnose descansava, não descansa nada. Nada. Pensa que é fácil, corpinho desse? Não, senta aí, vai. Não, não. Não, não vai tocar mais nada. Senta aí. Não, não dá. Não dá pra nem... Não dá pra voltar. É um passeio diferenciado. Tudo bem, seu nome? Hã? Puta que pariu. Alguém entende alienígena aqui, por favor? Alguém entende? Alguém entende? Ele entende? Você entende? Você entendeu? Vem cá. Você entendeu? Vem cá aqui, ó, vem num canto aqui. Dá ó. Dá uma força, porque precisamos disso aí. Pessoal oriental. Vou até colocar meu óculos aqui, porque... Fica aqui, vem cá. Ele é perigoso. É, perigoso. Ele é perigoso. Pede pro alienígena. Pede pro alienígena levantar. Hello, Sous. Uau! Ela fala bem. China fala bem. Pede pro alienígena ir lá na frente com o Edu. Achou que eu falei mal. Caralho, ela fala... Puta, não, pessoal, entende bem. O pessoal falou. Fala para ele vir mais perto. Pede para ele ir mais perto. Mais um pouquinho. Não, agora. Tá bom. Pegar tá bom. Na câmera pergunta pergunta para o alienígena, o que, que ele veio fazer aqui? O que ele veio fazer? Traduz para a gente. Ele veio nos ver. Veio de paz, tá? Pergunta para ele, quantas naves ele veio? Acho que eu fui two. Quantas? Seis. Você tá cheio, tá? O que é? Tá cheio. Tá cheio, ah. Tá. Pergunta onde ele estacionou essas naves. Acho que eu aí na frente deve ser. Na frente. Aí na frente, tá? Ah. Fala que tem mulheres grávidas, criancinhas, para ele ficar de boa aqui na Terra. Continua olhando para ele, sei que... Não vai. Você está feliz? Ele quer o quê? Você não gostou que ele falou. Você não gostou que ele falou. Não sei. Fudeu agora. Vai acabar. Eu acho que ele não entende o que é uma mulher grávida. Ah! Tá, pede pra ele sentar, então. Pede pra ele sentar. Chocorro, você venceu? Caraca! É, o alienígena é gente boa, é. E ela fala ela bem. Ela faz bem, né? Você fala bem, você fez intercâmbio aonde?
Júpiter, Marte, onde foi? Faculdade você fez aonde? Não fez faculdade? Não fez faculdade, não. É, aprendeu só. Autodidata. Não, é. Que legal. Autodidata, tá. Tá, cursinho no YouTube, provavelmente. Ó, se eu falar para o alienígena, durma, ele não entende. Ó, durma, ele não entende. Você tem que falar na língua dele, durma, e ele vai entrar em hipnose. Ó. Olha nos olhos dele, olha nos olhos dele e fala durma. Rachoufe. Rachoufe. Uma salva de palmas à nossa tradutora. Obrigado, volta lá. Obrigado, que loucura, vai. Que loucura. Ali, moça, ali, ó. Ali. Só pega dá ali, volta, ó. Dá volta aqui. Isso. Cadê? É. Cagaram, puxou. Saquei. Foi, tá olhando pra ela por quê? Ela fica me cutucando. Eu não. Eu tô quietinha aqui. Não, você tá me cutucando. Você tá doida. Doida não. Não tô. Vocês vieram juntas? Complicado, hein? Não, nem conheço ela. Não, não mesmo. E ela fica me cutucando. Peraí, ali também, cara. Que foi o seu nome? É, Guilherme. Quem que te beliscou? Ele. Oi, você, Jorge? Não é Jorge. Não é Jorge. Jorge? É, capivara. Você que beliscou ele, capivara? Eu não. Foi. Sentiu algo? Senti. Ô, que é? O alienígena. Alienígena, velho. Não brinca, nem acorda nem, ele, nem velho. Acorda. É por telepatia que ele belisca, é foda. É. Ah, que pariu. Olá, o nome do menino aí do meio aí, rapaz. Você sentiu, irmão? Não. Beliscando ela. Não, vambora. Tá. Tá. Tá me beliscando. Tá bom, joga o pó. Vamos vai. Lá, então. Saqueta pó, pra... Não, pó. Pede para a tradutora pedir para o alienígena abrir os olhos. Ele entende português agora aqui, ó. Vai lá, tradutora. Fala para ele. Ele abriu os olhos e quando ele abriu os olhos, ele entende português. Fala na língua dele, porque ele está de olhos fechados. Ok. Achou filho que eu sou, sim. Boa! Você entende? Está entendendo agora, irmão? Aí, ó. Puta, que você fez faculdade na Estácio, né? Caramba. Fez. O que isso fez, né? Que não é fácil falar, né? Ô, Jorge, você pode sentar aqui, por favor? Não, é capivara. Ah, desculpa, capivara. Senta aqui. Pode vir aqui, meu querido, isso. Senta aqui também. Obrigado. Aí o alienígena já está entendendo, pode sentar aqui também, ali. Ali. Põe a cadeira aqui, ó. Vem cá, você... Ah, não? Põe essa aqui. Isso. Boa. Com respeito aí. Vamos lá? Olha só que legal, ó. Eu trouxe aqui, ó, um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. Jogou o pó no rosto, puf, volta a hipnose. Pode encostar, pés para frente. Olha só que gostoso. Puf. O que aconteceu? Puf. Grudou, desgrudou agora. Ô, Jorge, você viu o pessoal? Estácio. Não vou ficar gastando, né? Vai lá. Isso. Muito bem. Você... Posso falar pra você? Atrapalhou o show. Atrapalhou o show. Não, é. Você ficou dançando. É. Não pode. Hã? Você conhece o bumerangue? Aquele que, não do Instagram, aquele que vai e volta, antigo. É, olha o pó bumerangue, que legal. Você joga, ó. Esse poder é muito gostoso.
Tudo bem? Tudo bem. A gente tem duas opções aqui. Ou você quer ficar conversando a noite inteira comigo ou você quer dormir? O que você quer? Eu quero dormir. Mas eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão, abre a mão. Não consigo jogar. Abre a mão. Eu vou jogar o pó na sua mão. Sua mão está cheia de pó. Se você jogar o pó no rosto, você dorme. Senão a gente fica conversando... Uma salva de palmas para os nossos astros aqui.